Já estamos de volta com o seu programa da comunidade. São 11 horas e 21 minutos. Toca essa sirene, Ricardinho, porque olha só, a gente vai falar agora sobre um acerto de contas. Braço direito do narcotraficante João Pinto Carioca, o João Branco, foi executado com 12 tiros no Japiim, na zona sul. Na zona sul de Manaus, foi nessa quinta-feira, foi na noite dessa quinta-feira, Márcia. O homem que estava no banco do passageiro também foi baleado. Trata-se do Maxi. Ele é considerado aí um dos braços direitos do João Pinto Carioca. Foi preso junto com o João Branco, estava como motorista dele e ele estava foragido. Quem vai trazer os detalhes pra gente aqui na tela é o Juscelio Paiva. Juscelio. Márcia, o Max, Maxoniel Nogueira Braga, ele foi executado aqui dentro desse estacionamento. E ele estava dentro de um carro Saveiro quando foi surpreendido por um pistoleiro que chegou a pé e efetuou pelo menos 12 tiros de pistola contra a vítima, que morreu na hora. Os disparos, segundo a polícia, atingiram a cabeça, o peito e também as costas da vítima. Um outro homem que estava no banco do passageiro, dentro do veículo, também foi atingido com 3 tiros, foi socorrido, levado até o SPA da Zona Sul aqui de Manaus e depois transferido para um outro hospital aqui da capital. Até o momento, a Polícia Civil não tem pistas sobre o pistoleiro que chegou e matou o Max aqui no estacionamento no Japiim, na Zona Sul, aqui de Manaus. Agora, vale reforçar, Márcia, que o Max, ele já é conhecido da polícia, é apontado aí, inclusive pela Polícia Federal, como um dos braços direito do narcotraficante João Pinto Carioca, o João Branco, que está preso em um presídio federal, e ele havia sido preso em fevereiro de 2016, lá em Pacaraima, Roraima, quando ele fazia a escolta do narcotraficante João Branco da Venezuela para o Brasil. Na ocasião, o Max e o João Branco e mais 2 homens foram presos pela PF. E na época, a própria PF informou que o Max, ele era uma espécie de segurança do narcotraficante João Branco. A Polícia Civil vai continuar investigando esse caso, deve solicitar as imagens das câmeras de segurança aqui da área da Avenida Tefé para tentar elucidar esse caso e apontar aí quem foi o pistoleiro que matou o Max, que inclusive era ex-presidiário. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Juscelio. Não podia ser outra coisa, né, Bruno? Ex-presidiário, envolvido com um dos maiores líderes de facções criminosas aqui da região norte, não é só do Amazonas, é da região norte do nosso país. E a gente vê aí mais uma pessoa, um dos grandes braços sendo aí assassinado. E olha, isso aqui a gente não pode deixar de comentar, Bruno, que no ano passado, em 2017, foram feitas grandes apreensões de drogas, grandes apreensões de entorpecentes, o que já no ano passado causou uma série de brigas entre eles mesmos por causa desse prejuízo todo que eles vêm sofrendo. Apreensões da Polícia Civil, apreensões de operações tanto da Polícia Federal quanto da Polícia Civil. A gente já começou o ano de 2018 com apreensões do Exército, da Polícia Civil e Polícia Federal, e a gente está vendo aí que eles estão se matando, eles estão brigando entre si, porque estão tendo prejuízo mesmo por causa do trabalho incansável da polícia, e a gente está vendo eles se matando. Enquanto for só eles, que fiquem. Que a gente não quer que eles acabem com a vida da sociedade, como os traficantes fazem sempre, que a gente sempre vê as famílias se acabando por causa dos usuários de drogas, os adolescentes, as crianças, os jovens, pais e mães, todos se acabando por causa de drogas. Olha só, e ontem a polícia prendeu, né, 2 homens nessa quinta-feira, e um deles era foragido do Compagio e atuava com um pistoleiro de facção criminosa aqui em Manaus, envolvido em várias chacinas. Acompanhe na reportagem de Priscila Gama. De acordo com a polícia, Francisco Diego dos Anjos Albuquerque, o Shrek, é um dos pistoleiros de uma facção criminosa. Ele fugiu do sistema prisional na rebelião em janeiro do ano passado e tem vários mandados de prisão contra ele. O Diego Shrek, ele tem a participação em mais de 30 homicídios aqui na cidade de Manaus. Ele também é o mandante daquela chacina, das chacinas que aconteceram no ano passado, na Zona Sul e na Zona Norte. Na casa de Shrek foram encontrados 10 quilos de drogas, entre cocaína pura e maconha do tipo skunk, uma balança de precisão e armas. O ajudante de Shrek, o Marcelino Batista Lima Júnior, também foi preso. Ele era quem distribuía droga.
Ele confirmou se tratar de uma pessoa que trabalhava para ele na entrega dos entorpecentes, disse que se tratava de Marcelino. Então, em ato constante, as equipes foram até a casa do Marcelino, lá fizeram a abordagem e na casa encontraram um tablete, dentro do carro uma porção também de maconha e ainda uma pistola. Os dois foram encaminhados a presídios aqui da capital e vão responder por tráfico de drogas, associação para o tráfico e porte ilegal de armas. 30 homicídios, foragido do Copage e envolvido com a chacina que aconteceu no dia 1 de janeiro de 2017. A gente vê aí a polícia trabalhando. Agora, sabe o que a gente fica aqui na ansiedade? Sabe o que a gente fica aqui, assim, preocupado e torcendo a favor da polícia? Porque as nossas leis garantem que esses presos tenham determinadas liberdades, determinadas benesses, que os cidadãos, infelizmente, às vezes não têm. Então a gente vê aí que a polícia tem aquele trabalho, faz aquela operação, prende, faz o papel que tem que fazer da Polícia Civil, que sempre estão ali atuando, fazendo as investigações, indo para a batalha, exemplo do que a gente trouxe, viu, Bruno? Com o Juscelio, que flagrou o momento em que o delegado e os investigadores, claro que a gente precisa falar dos investigadores, estavam lá no encalço daquele homem acusado de matar um verdureiro, que na realidade não era verdureiro coisa nenhuma, lá no Dom Pedro, né? O Lobo Mau. Então a polícia saiu no encalço, atirando contra ele, correndo risco de morrer também, e a gente vê, infelizmente, que às vezes a lei, porque eu não vou dizer aqui que é o Poder Judiciário que solta, porque nenhum juiz pode soltar se não estiver a lei determinando, né? Então a gente precisa botar isso muito claro na nossa cabeça. O que precisa mudar é o Poder Legislativo. O Poder Judiciário está trabalhando de acordo com o que o Poder Legislativo manda. É muito importante que a gente diga isso aqui para vocês que estão aí do outro lado. Os juízes aplicam as leis e quem faz a lei é o Poder Legislativo. São os nossos deputados federais, são os nossos senadores. Então a gente precisa ter isso muito bem, muito claro na nossa cabeça. Porque se nós fôssemos mais politizados e soubesse direitinho a quem compete o quê, a gente não culpava quem não é culpado. Juiz não é culpado de soltar ninguém. O juiz faz o que a lei manda. Nenhum juiz pode tomar liberdade, tomar decisões sem as determinações legais. É muito importante que isso esteja aqui muito claro. Agora a gente precisa mudar é a lei. 11 horas e 29 minutos. Márcia, eu sinceramente, como cidadão, eu espero que esse rapaz aí, principalmente esse aí que está envolvido nos 30 homicídios, eu espero que esse rapaz permaneça por um bom tempo, se não a vida toda, atrás das grades, porque o cara mata, o cara é perigoso. Então a gente aqui com o apresentador do programa Agora, que gosta da comunidade, que defende mesmo o cidadão, a gente quer aqui, espera que o trabalho da polícia seja aí convincente e que eles permaneçam presos. E olha só, a gente vai falar de mais um caso aqui, mais uma morte. E no Novo Aleixo, viu, Márcia? Na Avenida Camapuã, um homem foi executado com triste. E foi na tarde de ontem, viu, Bruno? Quem vai trazer os detalhes pra gente é o Juscelio, que chega cedinho aqui na redação e vai no trabalho lá pra poder trazer toda a nossa ronda policial do nosso programa da comunidade. Juscelio Paiva que conta os detalhes, Juscelio. Olha só, Márcia, a vítima, ontem à tarde, ela atravessava a Avenida Camapuã. Do outro lado da rua, para esse lado aqui, quando dois homens que estavam em uma motocicleta perceberam e deixaram a moto na rua, que corta ali ao lado de uma escola municipal, e vieram atrás da vítima. O homem, ele que foi identificado como Giovanni Mário Rocha Rodrigues, ele foi surpreendido pelos dois homens bem aqui neste lugar. Foi atingido com 3 tiros, sendo 2 na cabeça, e caiu. Bem aqui neste ponto ainda há as marcas de sangue e morreu na hora. Ele, segundo a polícia, foi reconhecido por moradores aqui da área do Novo Aleixo, na zona norte de Manaus, como sendo um homem que atuava na compra e venda de celulares roubados na capital, principalmente aqui na zona norte. A polícia abriu um inquérito para investigar esse assassinato e tenta confirmar essa informação sobre o envolvimento da vítima na criminalidade. Então, é mais um caso que vai ser investigado pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros, em mais um homicídio na zona norte de Manaus. Eu volto com você. Agora é uma tristeza a gente ver o repórter, né? O Juscelio Paiva, que é um repórter que dá plantão dobrado, sabe? Ele trabalha aqui, trabalha em outro veículo impresso, fica o tempo todo na batalha. Como é triste a gente ver, a gente ouvir o repórter dizendo em mais um homicídio na Zona Norte. Quer dizer, não para, não tem fim, não se acaba.
A gente só traz notícias dessa natureza porque acontecem. Aí todo mundo, ah, o programa é sensacionalista, o programa só dá notícias. Não, a gente só dá notícias de morte porque as mortes estão acontecendo. Ia ser ótimo se a gente só tivesse música com o Klinger e com a nossa querida Kelly aqui. Ia ser ótimo se a gente só tivesse. Já falou quem vai estar no programa. Já falei que eu tô fazendo questão de repetir. Então ia ser ótimo se a gente só tivesse isso. Mas não, a gente infelizmente também tem que trazer notícia triste e tem que trazer notícias de gente que tá aperreando o juízo da sociedade e aperreando o juízo de quem é cidadão de bem, de quem é gente de bem. Menos um, infelizmente, mais um para a estatística da Delegacia de Especializada em Homicídios e Sequestros. 11h32, a gente dá essa mudada de assunto, porque aqui tem coisa boa também. É bom que o programa é assim, ele mescla, né, Márcia? A gente mistura tudo, é, né? É verdade. Aí no hoje final é o bolo dia de nem quê? Sola. Hã? No final bolo nem sola. Não sola. Daqui a pouco aquele vontade pra gente. Hoje é dia de quadro na minha casa. Casa agora. Com ele, Emerson Santos. Lá no Morro da Liberdade, Zona Sul. Muito tá lá já? Prêmios. Tá ao vivo já? É, vai lá. Tá? Alô, Emerson. Uma pergunta, depois a gente fala. Já, depois mano. Já, mano. E aí? Olha, eu estou diretamente aqui no bairro do Morro da Liberdade. Olha, sente o som aí, ó. Olha aí, ó. É, aqui respira carnaval, meu amigo e minha amiga. Estou aqui em frente aqui, Unidos da Liberdade, Reino Unido da Liberdade. Aqui logo na entrada, praticamente no centro, no coração do bairro. O seu, meu amigo aqui, Gil Masson. Tudo bom, meu amigo? Tudo, beleza. E essa marchinha de carnaval aí? É, essa aqui é um trabalho meu que eu faço há mais de 15 anos. Com as músicas também, né? Flashback também, carnaval, né? É, flashback, carnaval. A música é antiga, que o pessoal não tem mais pra vender. Não tem mais na rádio, não toca mais na rádio. Então eu faço, produzo, né? Os CD no meu estúdio lá então, e vamos ver na rua aí. Tu é morador, tá aqui com a gente também. Obrigado. Esse som aí de carnaval aí. Agora é o seguinte, eu estou aqui por quê? Porque hoje tem um quadro na minha casa agora, com muitos prêmios da loja Variedade Salmo 91. São 8 lojas espalhadas na cidade de Manaus, onde você encontra de tudo pra sua casa em um só lugar. Mas nós temos uma senha. Isso mesmo. Você que mora aqui, tá assistindo aí, ó. Vocês estão sabendo aí, né? Olha aí, ó. É, olha aí, ó. Dando tchau. É o seguinte, gente. Temos uma senha hoje, tá bom? Então você que mora aqui, tá me assistindo. Eu tô ao vivo aqui, tá bom? Não é gravado, é ao vivo mesmo. É o seguinte. Tem uma senha que a Márcia e o Bruno aí do estúdio vai falar essa senha pra você. E quem sabe não é a sua casa que eu vou entrar, vou provar a sua comida, sentir o cheiro do aroma da comida de hoje, tá bom? Isso já já aqui no programa da comunidade, no quadro, na minha casa agora. Vamos de som e eu volto com vocês aí no estúdio. Vai aí no estúdio aí, ó. Eu vou é pro municipal. Vou pro municipal. Olha, olha isso aí, era assim que era o samba de antigamente. É, é do teu tempo? Era amor? Com dedinho. Foi o tempo do meu tempo. Foi do tempo, meu amor, da Nilza. Eu sou uma pessoa. Eu acho que era o tempo da Nilza. Eu gosto de misturar. A Nilza deve ter mesmo. Olha, ela tá falando, eu sou desse tempo, sim. Ei, Nilza, aí. Quantos anos tu tens? Fala aqui no fala, meu fala vídeo. Pra mim. Interessa. Olha só, pra ganhar tá o prêmio, você já tem que parece, saber tem a chuta. Senha de hoje, né, Nilza? E a senha, qual é a senha? Olha. Qual o nome do programa de vendas da TV e Tempo que vai ao ar nos sábados? Aqui é tudo? Não. Aqui é nosso? Não. Aqui tem! Aqui tem! É isso aí! É muito simples, essa irmão. É a senha, hein? Aqui tem, olha a cola, é uma coluna essa, viu? Aqui tem a resposta à pergunta que o Emerson Santos vai fazer lá na comunidade. Você que está acompanhando o programa da comunidade, que está assistindo a gente lá no Morro da Liberdade, está até combinando tudo, né? Já sabe, a resposta é aqui tem. Agora, Márcia, eu tenho o prazer de apresentar essa dupla que faz parte aí da trajetória de muita gente aqui na cidade. Eles começaram pequenininho. Pai e mãe são cantores. Vamos lá, vamos e eles lá, vamos estavam, lá. Eles estavam no berço. Ei, aí saíram daqui, foram dar uma volta pelo Centro-Oeste e estão de volta pra dar vocês uma passada no aqui. Kelly Klinger! Oiê! Aplausos! Prazer enorme. Opa, tá tão importante. Fala mesmo. Prazer enorme tá aqui. Vocês estão lindos, gente. O que é isso? É que a gente tá arrumadinho. Tá, tu me chamou de gordo. Sai daí. Não, mas tá mesmo. Mas é bom comer, adoro. Acontece que a gente tem cinta. Né? A gente tem lindos, mais cintas. Ei, falaram que eu uso cinta no Facebook. Queria dizer que eu não uso cinta, tá? Eu uso, quando Bruno, eu não sei o quê. Tá, olha, tá dando a resposta. Peraí. Vamos aproveitar que eu quero pedir, por favor, que vocês cantem parabéns pra você especial, porque hoje é aniversário do meu marido. Coloca a foto dele. Vou contratar uma dupla pra poder cantar parabéns. Atenção, 3, 2, 1. Parabéns pra você. E muitas felicidades.
tenho. Mas sim, vamos lá. Tem, muito não obrigada. Coração pra ele, não? Tem detalhes. Beijo. Ah, é porque eu não beijo, beijo no coração de Claudio. É um beijo muito, muito inocente. Ah, é, né? Eu mando um beijo ele, maldoso. Ei, diretora, essa mulher tá demais. O beijo que eu mando pra ele é decente. Fecha aqui, eu vou mandar um beijo decente pro meu marido. Vai. Deixa eu sair aqui. Hoje tem, aqui tem, hoje aqui tem. Aqui tem, tem lá em casa. Sim, aí vocês foram, vamos aqui voltar pra dupla. Foram dar essa volta, decidiram. Mas por que você tá falando do Robson? Deixa pra lá, vai. Fala mais do programa todo. E a gente tá, na verdade, nós mudamos, né? A gente tá fazendo um trabalho por lá e tal. A gente mora, reside em Cuiabá, mas a gente faz shows ao redor. Mato Grosso do Sul, faz Goiânia também e tal. Então, graças a Deus, estamos muito felizes de estar aqui, visitando nossa terrinha. Pode abandonar, né? Pode. Mas depois de vez em quando matar a saudade dos maninhos. Tiago tem outra estrela aí, vem direto da Bahia. Tiago veio dar pra vocês. Acharam ele onde? Lá em Santo Oeste, acharam aqui em Manaus? Achamos aqui no Amazonas. Mas tá viajando com vocês. Tá com a gente. Tanto com a gente, como também com a banda dele. Você cantou de axé, mulher. Ele foi o lançamento lá do próprio Espiriguetes, né? É, fez o lançamento da banda. Tem que vir aqui, hein? Que fez sucesso. Tiago, eu preciso fazer uma pergunta pra você. Do que você estava rindo antes da gente começar o programa aquela hora? Deixa pra lá, não quero saber. Vamos cantar? O que a gente vai cantar? Vamos. Quer fazer sua pergunta e não quero saber. Sorte que você beija bem, aproveitando o beijo, amor, que você mandou aí pro maridão. Kelly Klinger, pra você! Que a gente volta! Eu jurei não bater na sua porta. Olha eu batendo e quebrando outra promessa. Eu te dei, não toquei mais o seu nome. Mas de cada três palavras, uma me interessa. Você é o problema que eu quero ter, mesmo sabendo que eu não consigo resolver. Eu prometo que não vou te amar, porque essa promessa vou fazer questão de quebrar. Sabe o que você tem? Tem sorte que você beija bem. Você agora mama que eu aprendi. Você é o problema que eu quero ter, mesmo sabendo.